Opa, e aí? Beleza? Aqui é o Udima e dessa vez eu vou fazer um vídeo explicando como funcionam as raridades das variantes. Eu também vou explicar algumas coisas que não ficam muito claras dentro do jogo, mas que fazem muita diferença. No Schoolgirls Mobile, existem quatro níveis gerais que servem para qualquer coisa, sendo eles, respectivamente, bronze, prata, ouro e, por fim, diamante, sendo esse o maior nível e o mais raro. A maioria das relíquias no jogo vão ter as seguintes chances de se conseguir cada raridade. E como dá pra ver na imagem aí, o bronze é o mais comum, logicamente, e ele é bem fácil de se conseguir. O prata também é bem comum, mas não tanto quanto o bronze. O ouro já começa a ser raro, e o diamante é muito raro, é muito difícil você conseguir um personagem de diamante numa relíquia. E é justamente por causa disso que existe uma maneira de você subir o nível das suas variantes. Por exemplo, subir o nível de um bronze para prata. Quando uma variante sobe de nível, o ataque e a vida dela também sobem. E é exatamente por conta disso que bronzes não são tão fortes. Porque eles conseguem alcançar até no máximo nível 30. Sem contar também que os bronzes, por padrão, eles já têm menos ataque e menos vida que as outras raridades. Uma coisa também é que um personagem no nível superior ganha mais ataque e mais vida para cada nível que ele subir. Por exemplo, tem essa Peacock prata no nível 17 e essa Parasol ouro no nível 7. Ambas têm ataque e defesa parecidos, só que uma tá 10 níveis na frente da outra. Essa é a diferença de um ouro para um prata. Sendo assim, como é que faz para evoluir uma variante? Bom, para evoluir um bronze, você precisa que ele chegue no nível máximo, que no caso é o 30. E daí você precisa sacrificar três variantes daquele personagem naquela raridade. Ou seja, nesse caso aí, três Peacocks bronze. O que não é muito difícil de se ter, visto que no vídeo eu tenho 20 para mais Peacocks bronze. Você também ganha todos os pontos de técnica que você ganharia evoluindo aquelas variantes que você sacrificou. E também é possível evoluir pratas para ouro e ouros para diamante. Para você evoluir um prata para ouro, você precisa sacrificar quatro pratas daquele mesmo personagem. Ou seja, se você quer evoluir uma picoque, você tem que sacrificar quatro picoques pratas para evoluir uma prata para ouro. O que é um pouco difícil de se fazer. E eu recomendo que você não gaste os pratas naturais, que são aqueles que você consegue em relíquia. Gaste os pratas que você mesmo fez juntando bronzes, já que alguns pratas você não sabe quando você vai conseguir eles de novo nas relíquias, então não é uma boa você gastar eles desse jeito. E no caso de evoluir um ouro para diamante, é o mesmo procedimento, só que vai aumentar de 4 para 5. Ou seja, você precisa gastar 5 ouros para evoluir um ouro seu para diamante. E é muito difícil você juntar 5 ouros só evoluindo os personagens. Já é difícil você conseguir 5 ouros em relíquias. E não só isso, você ainda precisa de 3 essências do elemento daquele personagem que você vai evoluir. No caso de você tentar evoluir um personagem neutro, ou seja, que não tem elemento, você precisa de uma essência de fogo, uma essência de ar e uma essência de água. Para conseguir uma essência, você precisa juntar 1.000 fragmentos daquela essência, que no caso você consegue de várias e várias maneiras. Tem como você conseguir jogando disputa premiada, no Armário das Maravilhas, em relíquias, entrando no jogo mensalmente. Enfim, tem várias maneiras. Também tem como você sacrificar um diamante seu, convertendo ele para conseguir uma essência do elemento daquele diamante que você sacrificou. E no caso de você converter um diamante que não tenha elemento, você vai conseguir uma essência aleatória. E sim, eu sei o quão difícil é você evoluir um ouro para diamante. Você precisa de 6 ouros no total, contando com o que você vai usar para evoluir, e mais 3 essências que são muito difíceis de se conseguir. Mas eu confirmo que vale muito a pena, porque o nível máximo que um diamante pode chegar é o nível 60, e ele fica muito forte no nível 60. Enfim, é basicamente isso que você precisa fazer para evoluir um personagem. Eu expliquei praticamente tudo sobre essências, ou sobre raridade mesmo. E bom, de fundo aí tá passando uma maneira, né, de você evoluir os seus personagens rápido para conseguir sacrificar eles. Você basicamente coloca um personagem muito forte, vai numa luta difícil, ou no holodeck, ou nos experimentos amaldiçoados, e você coloca dois bronzes nível 1 mesmo, e um personagem seu para carregar a luta sozinho. E aí você faz a luta, e quando acabar, você praticamente vai ter dois personagens no 30 já, para você gastar e evoluir. Bom, e é isso. Dá um like aí, se inscreve. Muito obrigado por ter assistido e tchau.